Diário de uma guerreira agora está indo para sua nona fisioterapia. Meu braço está bem melhor mesmo, assim. Estou sentindo que ele está doendo bem menos dolorido. Eu consigo levantar os movimentos que eu fazia antes, que doíam bastante. Eu consigo fazer esses movimentos, está doendo menos. Dói um pouquinho, mas assim... Eu estou bem animada com a fisioterapia. Eu estou sentindo o tratamento. Está fazendo efeito. Eu estou sentindo bastante. E assim, o meu braço está bem melhor. Eu sinto isso. Eu acho que se eu fizer mais algumas sessões, vai ficar bom. Então agora eu estou indo para a minha nona sessão. Quando você começa a perceber que o seu braço e que o tratamento está dando resultado, mesmo que sejam resultados mais lentos, você fica mais animado. Você fica mais estimulado. Isso te dá um up, te dá uma energia. Hoje é uma quinta-feira, hoje seria um dia que eu estaria treinando Aikido. Seria um dia da minha aula de Aikido. Eu tenho uma sensação muito distante do Aikido. É estranho. É uma sensação bem estranha. O Aikido, ele tá ficando para trás, assim, muito estranho. É como se eu tivesse tirado férias do Aikido, né? Eu sinto falta do Aikido, mas assim, eu acho que foi uma parada boa, saudável para mim. Uma vez, eu me lembro que era um período de... antes das férias, o meu sensei, um dos meus senseis, ele disse isso. Ele ia tirar algumas férias, alguns dias, né, que nós não teríamos aula. E ele disse uma coisa interessante. Ele falou assim, olha, fiquem alguns dias sem pensar no Aikido. Sem treinar Aikido, sem pensar no Aikido, deem um tempo do Aikido, porque isso é saudável. Então, eu fiquei pensando nisso, né? Achei essa colocação dele bem interessante. É claro que eu não consegui me desligar do Aikido, porque eu escrevo do Aikido, falo do Aikido, faço vídeos do Aikido. Eu sou bem conectada ao Aikido e às artes marciais. Mas, fisicamente, essa parada está sendo boa para mim. Porque eu estou repensando algumas coisas. E eu sinto falta, mas eu acho que foi bom eu ter parado um pouquinho, assim. Eu acho que foi bom. É isso. Hoje... nessa ida para fisioterapia, eu vou falar de um tema que me incomoda bastante no mundo das artes marciais. Não só no mundo das artes marciais, é no mundo do Aikido. É um tema que me irrita. Esse hábito que alguns marciais têm de falar mal das artes marciais dos outros. Isso é extremamente irritante e antiético. Extremamente. Mesmo dentro do Aikido, existe uma babaquice de uma linha do Aikido falar mal da outra linha do Aikido. É assim, é uma coisa assim, ridícula. Porque, pensa bem, todas as linhas do Aikido nasceram da mesma raiz, né? Todas as linhas do Aikido nasceram de Morihei Ueshiba, né? Da mesma raiz. As mudanças de uma linha para outra são coisas pequenas, sabe? É uma bobeirinha aqui, outra lá. E são coisas assim que, na minha opinião, é marketing, né?
Então fica uma linha de Aikido falando mal da outra, uma escola de Aikido falando mal da outra. É uma babaquice, é uma bobeira, uma besteira. Eu, infelizmente, já presenciei algumas linhas de Aikido falando mal de outras. É uma falta de ética total, total. Bom, cheguei na minha físio. Vou entrar. Mais uma nona fisioterapia. Meu braço sai dolorido das fisioterapias, né? Tá dolorido, tá doendo um pouco. Por causa que o choquinho ele mexe muito com a parte interna do braço. Dói um pouquinho, tá bem doloridinho. Mas tudo bem. Sinto que o meu braço tá melhorando. É um processo, né? Eu até falei pro fisioterapeuta que eu sinto dar uns estralinhos no meu braço, ele disse que é normal. E é isso. Mas eu estava falando que que me incomoda muito no mundo marcial é essa mania ridícula que os marciais têm de falarem um mal da arte marcial do outro, né? É uma coisa assim, ridícula e antiética, inclusive, né? Que nem eu vinha falando, né? E é uma coisa ridícula, por exemplo, alguns praticantes falarem mal da arte marcial do outro, né? Assim, sem conhecer, porque você não conhece a arte marcial do outro se você não pratica, né? Você vai ficar falando mal de uma arte marcial que você nem conhece. Então é preconceito, né? No mínimo. E não tem sentido você falar mal da arte marcial, de uma arte marcial que você não pratica. E é ridículo. E quando a pessoa é do Aikido, de uma outra linha, fala mal de uma outra linha de Aikido. Eu já vi isso em um grupo de Aikido. Inclusive, eu achei muito antiético da parte deles fazerem isso, né? Especialmente porque a linha de Aikido deles veio da linha de Aikido clássica. Então, não tem sentido eles cuspirem no prato que eles comem, né? Se não existisse a linha de Aikido clássica, né, a raiz do Aikido, não existiria a linha de Aikido deles. Então, e aí fica aquela discussão, né? Ai, não, nossa linha de Aikido é mais eficaz em defesa pessoal, é mais... Ah, porque tal celebridade, Steve Seagal, entendeu? É celebridade da nossa linha de Aikido, não tem nada a ver. Eu conheço a linha de Aikido do Steve Seagal, eu pratiquei um pouco. Sim, entendeu? A diferença, tudo bem, é diferente. É diferente da clássica, ela é mais rústica, vai, vamos dizer, ela é mais ogra, tá? Você pega a linha clássica, ela é mais rústica, ela é mais bruta, ela é mais seca, ela é mais reta, seca. Então você pega a linha clássica e transforma ela numa linha mais seca, mais reta, mais ogra, vai, entre aspas, ogra. Você sair de uma linha clássica e você ir para uma linha mais seca, rústica, digamos ogra, é mais fácil do que você sair de uma linha ogra, rústica e ir para uma linha mais rebuscada, digamos assim, que é a linha clássica de Aikido. Não tem sentido uma linha de Aikido falar mal de outra linha de Aikido, ou uma escola de Aikido falar mal de outra linha de Aikido. Eu acho ridículo, eu acho falta de ética isso. Sabe, eu acho totalmente falta de ética. Eu acho que o Aikido eficaz é o Aikido daquele que domina a técnica. Simplesmente isso. Não é essa linha ou aquela escola ou aquela. Isso pra mim é marketing. Então as pessoas ficam apelando, às vezes, atacando outras linhas de Aikido. Apelam e fica feio pra eles. Eu teria muitas coisas para falar sobre a linha do Steve Seagal. Eu acho legal a linha dele, mas não é tudo esse auê, né? Que falam, não é tudo esse auê.
fora aquela ideia ridícula que alguns aikidoístas têm de que eles praticam o aikido puro. Aikido puro não existe, gente. O aikido que chegou até nós é um aikido híbrido, misturado. O aikido que foi criado pelo criador morreu com ele. Porque assim, o aikido que chegou até nós, ele passou por várias leituras, várias interpretações. Né? Não tem como. Né? Não tem como. Mudou muito de como ele criou para o que chegou até nós. Então não existe aikido puro. Aliás, não existe nada puro. Nada original, puro. Então, essa ideia é uma ideia completamente absurda, né? Absurda. E essa conversa de ficar falando mal das linhas de aikido um do outro, isso é falta de ética. Isso é falta de ética, isso é ignorância, isso é babaquice, entendeu? Olha, eu falaria da linha do sigo, é preciso separar sigo de linha de aikido de sigo. Sigo, o seguinte, o aikido dele é legal, tudo, só que ele tem conhecimento de outras artes marciais. O aikido dele não é puro. Ele não faz só aikido. A performance dele não é só de aikido.